Bateu mais forte. E quando eu pedi para Deus me confirmar se era você mesmo, a gente já estava se falando por telefone. Aí começando o nosso namoro com a bênção dos nossos pastores, é claro. Aí veio nosso noivado, que foi uma bênção, e teve muitas lutas e provações também, até chegar aqui. Mas em nome de Jesus, vencemos todos. Hoje Deus está nos dando a oportunidade de ser mais felizes, juntamente com nossos filhos que apoiaram desde o primeiro dia. Agradeço a todos que estão aqui presentes. Agradeço muito a Deus por tudo que Ele está fazendo nas nossas vidas. Te amo.